Aquela criança que pede sem falar. Você quer? Fica com vergonha não, quer? Se você quiser eu coloco pra você. Deixa de ser vergonhoso. Se você quiser eu coloco pra você. Larga de vergonha, rapaz. Aqui, ó. Franguinho cozido, você quer? Eu sei que você quer. Essa cara não me engana não, eu sei que você quer. Pera aí que eu vou botar pra você, viu? Vou botar um pouco pra você. Você quer? Eu sei que você quer. Eu vou botar pra você agora, viu? Senta aqui na cadeira, ó. Senta aqui que eu vou colocar pra você, viu? Eu sei que você quer.